Ana Kim. Olha que coisa, coisa bonitinha, Ana Kim. Olha que gracinha que tem aqui. Pera, nós vamos dar onde tem a mesa. Eu vou sentar as duas numa cadeira. Aqui não dá, não, mas. Mesmo aqui não dá. Ah, mas... Deixa eu ver. Vem, ó, cuidado, vou te levantar minha vida, vou levar as duas pro chão. Peraí, senta aqui. Não, fica aí, pode ficar. Você vai conversando. Vou conversando. Meninos, então o Robertinho é o produtor do disco de vocês, é isso? Não, exatamente, produtor até que não. Estamos encaminhando, né? Encaminhando. Vocês estão com o padrinho muito... É o padrinho, vamos dizer, é o padrinho, mas, né? Então, e vocês gravaram, assim, muitos estilos diferentes. Como é que é o estilo de vocês? É variado? A gente gravou de tudo um pouco, né? Gravou uns arrastapés, gravou música romântica, gravou música raiz, que é o que a gente gosta mesmo de cantar. É, gravou e de nós tudo, gostamos tudo de ouvir, viu? É. Aí, então nós queríamos ouvir uma música de raiz. O que vocês escolheram aí para mostrar pro pessoal? Antes eu queria dar de CD para vocês. Ah, mas eu agradeço muito. Notado Augusto e Gabriel. Colocar aqui para ficar bem bonitinho, feitando. Vamos cantar uma música de um pagode que a gente gravou, é esse disco. É, as coisas. As coisas. Ajuda meu companheiro cantar as coisas que o mundo tem. No mundo tem coisas certas, coisas erradas existem também. Tenho visto certas coisas que pros meus olhos não ficam bem. Eu gosto de muitas coisas, porém as coisas que me convêm. Tem certas coisas que a gente vê, mas não acredita. Tem coisas feias demais e também tem coisas que são bonitas. No meio de muitas coisas, tem certas coisas que me palpita. As coisas não sendo boas, por pouca coisa a pessoa irrita. Contaram certas coisas que francamente eu não sabia. São coisas interessantes que a gente gosta e aprecia. No meio de coisas novas tem coisas velhas de mais valia. Procurando outra coisa encontrei as coisas que eu mais queria. Coisa que até parece uma coisa e meia. Por causa de outra coisa eu vi a coisa ficando feia. Vieram com muitas coisas, mas essas coisas pra mim pareia. Vou cuidar das minhas coisas, deixando as coisas da vida alheia. Você tem razão, esses meninos são prontíssimos, prontíssimos. Meninos, vocês começaram com esse... Tudo bem que eles... Como é que é? O que foi? Gurizada cheia das coisas. Cheia das coisas, cheia das coisas. Gurizada cheia das coisas. Como é que...